E aí galera, eu sou Thanos Augusto e vou apresentar agora a minha bike que eu montei para o ano de 2020. Vou falar um pouco mais sobre as peças. Eu vou começar aqui pela parte de trás. Estou usando um cubo Free Coaster da Odyssey, o Clutch V2. Ele vem com um protetor já de cubo em nylon, e eu botei um protetor de COG Division e tá atendendo muito o rolê, juntamente com a lâmina de aro da Mob e o pneu Primo, assinatura Steve Schuster. Eu uso as duas pegs de alumínio com as capas de plástico, feita de cano mesmo, feita por mim, né? E a roda de trás, essa é a composição dela. Vamos aqui passar para a corrente. Eu uso uma corrente que vem na bike montada da Sunday, uma KMC. Eu não sei qual é o modelo dela, só sei que é KMC. Uso aqui uma coroa Mob 27 dentes e um pé de vela Primo, o eixo 22 mm. O jogo de central que eu uso aí é um jogo da Mob. Muito bom por sinal, desde a minha primeira bike que eu montei. Vamos falar um pouco aqui sobre esse banco também. É um banco da Odyssey, fabricado em camuça pivotal, com o canote do pivotal aí da CUT. Temos os pedais da Odyssey, muito bom, né? Mas abre um pouquinho de folga, né? Quem usa sabe. Vamos aqui para a parte da frente. Eu uso um Gafo Member e até agora está atendendo todas as expectativas. Estou usando uma mesa Rock BMX, muito boa, exclusividade, eu acredito que existem poucas agora, nesse tempo de agora. Uso um guidon CUT AK, as manoplas são CUT e AK também, e uso uns barengues da Odyssey, que para mim até agora são os melhores, né? Vamos passar aqui para a rodagem da frente. Na rodagem da frente a gente tem aqui uma lâmina Mob, simples mesmo, um cubo Odyssey, que é o Vandeira Pro, também já vem com os dois protetores em nylon, que por sinal aguenta muito e atende muito no street. Uso também duas pegs de alumínio com revestimento de plástico, feito em casa, né? E o pneu, eu uso um pneu Primo, assinatura Steve Schuster na frente também. E que não podia faltar, que é o quadro, né? Esse quadro eu estou possuindo faz pouco tempo, ainda estou me adaptando com as angulações e o tamanho, mas está atendendo aí no rolê. É um quadro Fiend Reynolds, tamanho 21. E assim, essa é minha bike 2020 e tá massa, o rolezinho tá fluindo. Valeu, galera!